você tem que comer eles. Sério. Dá pra ficar de estômago. Quer beber alguma coisa? Posso ver o seu comício? Beleza. Tá tudo em ordem? Não se preocupe. É uma verificação de rotina. Aproveite a noite. Aconteceu alguma coisa? O pessoal tá conferindo lá. Você viu alguma coisa fora do normal? Tô pensando no que aquele puto falou. A Songbird é uma arma de destruição em massa ambulante. E o Hansen botou uma coleira nela. Ele pode usar ela quando bem quiser. Escuta, Vê. Temos que tirar ela daqui. Pro bem de todos. O cara sabe algum podre da Myers. Não acho que vá acontecer. Mas se o público descobrir que a presidente dos Neua cometeu crimes internacionais sobre o uso do ciberespaço... Fudeu pros Neua. A Myers vai ter que assumir a culpa e acabar se fudendo por isso, ou vai desafiar o mundo e gerar outra guerra. Ai, puta que me pariu! Ai, queria que as coisas dessem certo só uma vez, pra variar. Essa situação tá bem zoada. É melhor você e teu Chun vazarem dessa merda agora. É só seguir reto. Vou mostrar pra vocês dois onde fica a saída. Anda, Vê. Não tem pra que ficar aqui. Tô indo. Eu, hein? É isso aí. E vê se não vai inventar moda, valeu? Peraí, caralho. Não foram vocês que invadiram? Pelos túneis, que nem um bando de enguia. Não vai falar nada, puta! Acho que tu tá confundindo a gente, mano. É sim, porra. São vocês mesmos. Ou você pode ficar um pouco. Ficar de quatro, rebolar a raba e tal. Ignora eles. A gente já tá pra sair. Não foi tão difícil, né? É o seu dia de sorte, seus merda. Vem comigo. Como vão as coisas, Vê? Beleza. Tudo preparado. Conseguiu as varreduras dos trilhas? Dos dois? Você... Eu disse que tá tudo preparado. Ora, ora. E daí você... pediu licença? Deu uma sumidinha? O Hansen apareceu. A gente bateu um papo. Ele disse que se a Myers não desistir, geral vai saber da Songbird, da invasão à Barreira Negra. Ele sabe o que a Songbird significa para o presidente. Uma arma de destruição em massa? É. O Hansen sabe... Temos que tirá-la daqui, Reed. Sério. Era o que eu temia. Beleza. Vê, Alex e eu vamos aos trabalhos. Temos que analisar os dados da Songbird. Pode levar uns 2 dias. Beleza. Me dá um toque, então. Claro. Vamos bolar um plano e entrar em contato assim que der. Vê. Bom trabalho.